2020 eu peguei um ônibus, um avião, pode falar. E o pior, sabe, estranho, gente, que essas pessoas estão usando máscara, então já era o Covid, né? Então nem sabia. É o governo de Curitiba. Aí eu entrei no avião, falei, todo mundo de máscara, eu falei, que é? Tipo assim, tinha umas 5 pessoas de máscara. É no aeroporto também. Gente, o que está acontecendo? Todo mundo de máscara? Não estão entendendo. Olha só. Aí 15 dias depois aconteceu. Aí anunciou no jornal. Eu sabia que o Covid existia, mas para mim estava lá na China. Não ia chegar aqui. Obrigado, beijo, querido guarda, com a tampa e a sua segurança, podemos permanecer sentados até que eu aviso.